Bom dia, eminentes julgadores. Eu cumprimento, na pessoa do senhor presidente, todos os demais julgadores aqui presentes. Cumprimento também os representantes e o procurador do representado. Cumprimento os funcionários da Casa Legislativa e do Tribunal de Justiça, todos envolvidos, como eu já falei na sessão anterior, a fim de propiciar essa sessão de videoconferência e de resguardar a nossa saúde e de todos que acompanham esse julgamento. Cumprimento ainda todos os catarinenses e os que nos acompanham nessa sessão de julgamento. Destaco nesse momento, senhor presidente, e assim me permita, parabenizá-lo pela condução técnica desse julgamento, e bem como eu enfatizo aqui a elevada urbanidade dos advogados, dos representantes e o procurador do representado. Aqui eu faço uma ressalva ao advogado Dr. Marcos Fay Probst, querendo dizer que não somente os procuradores do Ministério Público de Santa Catarina ou do Ministério Público Federal conhecem os autos. Eu tenho certeza que os julgadores aqui presentes devem conhecer os autos, assim como eu os conheço, e que hoje possui 9.405 páginas, sendo 2.902 referentes à Comissão Parlamentar de Inquérito, que contou com 15 reuniões e foram ouvidas 30 pessoas. Faço aqui, nesse momento também, senhor presidente e eminentes julgadores, uma referência que deste processo também conhecem muito bem os meus assessores que me acompanharam nessa quadra de julgamento, e faço uma referência especial ao assessor Vitor Bega de Giovanni, Juliano Galon e Priscila Carolina Groel Zoccoli, que me acompanharam na análise de toda essa documentação. Faço também uma referência muito carinhosa à minha equipe de gabinete, toda ela, que nesse período todo manteve a prestação jurisdicional, mantendo a produtividade do nosso gabinete junto aos processos julgados em sessões da 2ª Câmara de Direito Civil. E da mesma forma, também quero agradecer aos meus colegas do Direito Civil pela tolerância e pela compreensão nesse período em que, por força desse julgamento, nós permanecemos sem receber distribuição, mas respondendo pelos processos que estavam sob nossa responsabilidade, sob nosso acervo. Senhor presidente, faço algumas considerações acerca do que foi hoje falado, e eu inicio dizendo que em 5 de maio de 2020, há praticamente um ano, foi constituída a Comissão Parlamentar de Inquérito para apurar fato determinado, consistente na investigação de atos ilícitos relacionados à dispensa de licitação 754/2020 pela Secretaria de Estado de Saúde, resultando na contratação da Veigamed Material Médico e Hospitalar, tendo por objeto a aquisição de 200 ventiladores pulmonares ao custo total de R$ 33 milhões de reais. A Comissão Parlamentar de Inquérito foi presidida pelo deputado Sargento Lima, sendo vice-presidente o deputado Valdir Cobalcini, tendo como relator o deputado Ivan Nats e relator adjunto o deputado Fabiano da Luz, tendo ainda como membros o deputado Felipe Estevão, deputado João Amin, deputado Kennedy Nunes, deputado Milton Obos e deputado Moacir Sopelsa. Na referida comissão, foram ouvidas testemunhas e juntados documentos que deram suporte à presente representação e que lastrearam o acervo de elementos de convicção dos julgadores, sobre cujos pontos recaiu, inclusive, a manifestação dos representantes e do procurador do representado. Ainda no âmbito da Assembleia Legislativa, na comissão especial, tendo como relator o deputado Valdir Cobalcini, sob a epígrafe, abre aspas,
Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, pois serão saciados, fecha aspas, votou-se por unanimidade para autorizar a instauração do processo de impeachment em face do excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva, dentre outros, pelo crime de responsabilidade previsto no artigo 11, item 1, da Lei 1079/50. Observa-se que o acervo probatório analisado pela comissão especial foi justamente todo aquele produzido no âmbito da comissão parlamentar de inquérito. Ou seja, na Assembleia Legislativa, com aso nos elementos de convicção perante ela produzidos, entendeu-se haver amparo para autorizar o processamento do excelentíssimo senhor governador pela prática do crime de responsabilidade. E repita-se, esses elementos probatórios também deram suporte à representação que ora se analisa. Posteriormente, já na seara deste Tribunal Especial de Julgamento, analisando todos os depoimentos prestados na Comissão Parlamentar de Inquérito e os documentos trazidos pelas partes neste processo, foi superada a fase de admissibilidade, sendo que, por maioria de votos, entendeu-se haver indícios suficientes da prática de crime de responsabilidade pelo excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva. Os elementos colhidos na comissão parlamentar de inquérito não foram sequer refutados pela defesa, razão pela qual se tornaram incontestáveis. O que era inicialmente indiciário tornou-se verdadeiro. A tônica da admissibilidade da representação foi a ordenação de despesas sem observância das prescrições legais, sob o mote de que o representado, desde 27/3/2020, já tinha ciência de que o contrato de aquisição dos 200 ventiladores pulmonares, sem qualquer justificativa legal, já previa o pagamento antecipado sem qualquer prestação de garantia ao Estado. Esse, inclusive, foi o ponto que causou o prejuízo ao erário, que era inicialmente de 33 milhões de reais, muito bem lembrado pelo desembargador Zanellato, que já não é mais isso, sendo que apenas menos da metade dessa quantia foi bloqueada judicialmente, o que ainda não foi revertido aos cofres públicos, porquanto é objeto de debate judicial acerca de seu real titular. Ainda, dos 200 ventiladores pulmonares, somente 50 chegaram ao estado de Santa Catarina, dos quais apenas 11 são servíveis, mas para utilização em unidade móvel, sendo que nenhum deles é indicado para tratamento de COVID-19. A propósito, a ocorrência de pagamento antecipado sem a prestação de qualquer garantia pelo contratado, ainda mais antes da chegada de mercadoria em solo brasileiro, é prática não permitida em lei, sendo que, em situações de extrema relevância, excepcionalmente e desde que presente a necessidade, passa-se a permitir, todavia, mediante processo administrativo que o justifique. Esse procedimento administrativo de justificação, no presente caso, nunca existiu. Além de que o processo de contratação dos 200 ventiladores pulmonares está eivado de irregularidades e eventuais crimes, sendo que estes são objeto de análise na seara própria pelo Ministério Público Estadual. Ao largo do aspecto criminal, tem-se o aspecto político. Nesse cenário, tem-se que o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva, desde o início da contratação dos materiais, demonstrou ter conhecimento sobre a negociação. Aqui, enfatiza-se, tem-se que o excelentíssimo senhor governador não agiu criminalmente ou criminosamente em conluio com os fraudadores. Conforme os depoimentos prestados na comissão parlamentar de inquérito, o excelentíssimo senhor governador tinha ciência da contratação, não de seu aspecto de fraude, e ainda tinha conhecimento de que foi exigido do Estado pagamento antecipado sem sequer ter havido a exigência de garantia do contratado. Isso é o que se conclui dos elementos amealhados nos autos, entre eles da live na qual o excelentíssimo senhor governador
no dia 27/3/2020, afirmou pontualmente, abre aspas, ter que fazer uma compra por aquisição direta agora, você não tem tempo nem para fazer licitação. Aí você decide por pagar aquilo ou não. Se não pagar, você não vai ter leitos de UTI suficientes para atender a população de Santa Catarina, fecha aspas. Ainda, em outra live ocorrida no dia 31/3/2020, questionado o excelentíssimo senhor governador acerca do modelo dos ventiladores pulmonares, o qual, demonstrando domínio sobre o assunto, respondeu, abre aspas, o modelo é fixo, né? Eu já tinha conversado isso com o secretário Elton, depois ele confirma para a gente, foi feita uma aquisição, são equipamentos para uso em instalações hospitalares mesmo, fecha aspas. Ou seja, é inquestionável que o excelentíssimo senhor governador tinha participação ativa nas ações de combate à pandemia, até mesmo porque o então secretário de Estado da Saúde, Elton Zeferino, na comissão parlamentar de inquérito, afirmou que o grupo gestor de crise e o governador se reuniam diariamente. Além desses aspectos, tem-se as circunstâncias do projeto de lei de iniciativa do Poder Executivo Estadual, o qual tratava da antecipação de pagamentos total ou parcial nas contratações destinadas ao fornecimento de bens, à prestação de serviços, à locação de móveis, imóveis e equipamentos de execução de obras necessários ao enfrentamento da pandemia do novo coronavírus COVID-19. A proposta inicial desse projeto de lei deu-se em 25/3/2020, um dia antes de ser deflagrado o processo administrativo de aquisição dos 200 ventiladores pulmonares, o qual ocorreu em 26/3/2020. Esse projeto de lei foi autuado em 25/3/2020 e remetido à apreciação do governador nessa mesma data. Posteriormente, no dia 31/3/2020, ao seu artigo 1º, foi inserido o parágrafo 2º, que, para atender às necessidades do governo para combater a COVID-19, tratou da eventual possibilidade de dispensa de garantias no caso de antecipação de pagamentos, sendo que, para tanto, destacou a necessidade de estar, abre aspas, devidamente motivados pela autoridade competente, fecha aspas. Ou seja, para haver pagamento antecipado sem a exigência de garantia contratual, era imprescindível haver motivação da autoridade competente. Nessa formatação, o projeto de lei foi encaminhado à Assembleia Legislativa em 31/3/2020, através da mensagem número 414, sendo que no mesmo dia, mas horas depois, foi remetido e-mail informando que o protocolo da mensagem 414 foi, abre aspas, enviada antecipadamente por equívoco, eis que ainda pendia de ajustes por parte do Poder Executivo, fecha aspas. Apesar da informação de que o projeto de lei pendia de ajustes, o então secretário de Estado da Administração, Jorge Eduardo Tasca, quando questionado na CPI acerca de qual seria esse problema, respondeu que no projeto de lei não havia nenhum erro. No contralibelo, o representado apontou que, abre aspas, o conteúdo do projeto de lei encaminhado à LESC em 31/3/2020 estava em harmonia com a legislação nacional e atendia o anseio da área técnica do Estado, fecha aspas. Então, se o projeto de lei atendia às necessidades à época, por qual razão foi retirada a proposta encaminhada à Assembleia Legislativa? Esse questionamento não foi respondido em momento algum pela defesa do representado. Vale dizer, o projeto de lei, como exigia justificativa administrativa para dispensa de prestação de garantia, para haver o pagamento antecipado, não foi levado à apreciação pela Assembleia Legislativa, uma vez que o contrato administrativo com a Veigamed, àquele tempo, já estava sacramentado com a ciência do excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva.
Outro ponto de grande relevância que indica a ciência do excelentíssimo senhor governador de que a contratação dos ventiladores pulmonares ocorreu sem a exigência de qualquer garantia é a conversa que ele teve com o presidente do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, senhor Adircélio de Moraes Ferreira Júnior. O presidente do Tribunal de Contas, em depoimento prestado ao Ministério Público do Estado de Santa Catarina, afirmou que, abre aspas, no final de março, o governador também me ligou com essa preocupação dos pagamentos antecipados. Eu falei a mesma coisa que eu falei para o secretário. Eu falei para o governador e nós colocamos à disposição para que pudéssemos emitir um parecer técnico que pudesse resguardar o executivo desses pagamentos antecipados, mas desde que fosse feito com as seguranças, as garantias que nós entendíamos que eram necessárias a fim de resguardar o erário e de não expor o poder público a uma situação de completa desvantagem. Você paga antecipado para quem não tem garantia, depois você corre o risco de ficar sem o equipamento e sem o dinheiro. E de forma que o governador, de fato, ele formalizou dias depois. Eu não me lembro exatamente quantos dias, se foi no dia seguinte ou nos dias seguintes, ou nos dias depois. Ele formalizou por meio de um ofício um pedido. Nossa equipe já vinha trabalhando no parecer, de forma que num dia ele encaminhou o ofício e no dia seguinte nós já respondemos com o parecer da nossa área técnica, dando todas as condições para que pudesse ser feito o pagamento antecipado naquelas circunstâncias. Fecha aspas. Ou seja, o representado, no final de março, manteve contato informal com o presidente do Tribunal de Contas, a fim de verificar a eventual legalidade de haver pagamento antecipado sem a prestação de garantias. E se essa conversa informal não se referia à aquisição dos respiradores pulmonares, qual outra compra que o Estado estava realizando nesse período que tivesse essa mesma pujança econômica e que tratava de compra direta com dispensa de licitação? Ou seja, qual outra aquisição do Estado nesse lapso era maior ou mais importante que os ventiladores pulmonares? Esse questionamento também não foi respondido pelo representado. Dentre outros aspectos e elementos colhidos, esse é o cenário sobre o qual debruçou-se a Comissão Parlamentar de Inquérito e também o que se analisou na Comissão Especial na Assembleia Legislativa, sob a relatoria do deputado Valdir Cobalchini. Ainda, esse é o quadro que se trouxe a este Tribunal Especial de Julgamento, sobre cujos fatos não se teve nenhuma modificação a fim de haver outra conclusão. Portanto, a conclusão de que o excelentíssimo senhor governador, já no final de março, tinha conhecimento de que o contrato com a Veiga Med foi feito com pagamento antecipado e sem a exigência de garantia, não foi derruída. Ainda, das demais lives realizadas, as quais possuem caráter público, porquanto disponibilizadas pelo próprio governo de Santa Catarina no site YouTube, aure-se a do dia 11/4/2020, na qual o excelentíssimo senhor governador abordou o atraso na chegada dos ventiladores pulmonares, dizendo: eu vou dar o exemplo dos respiradores. Até pouco tempo se comercializava um respirador por R$ 30.000. E as últimas ofertas que nós tivemos aí, dos preços mais altos, chegou a quanto, Elton? Vamos falar então entre R$ 30.000 para R$ 160.000. Então, isso já explica bastante coisa, e quem paga R$ 160.000 às vezes não recebe. É a situação que estamos lidando hoje em Santa Catarina. Nós estamos com o processo de importação, estamos lutando para que esses respiradores cheguem aqui, mesmo com preço aí praticamente 5 vezes acima do seu preço de mercado. Em outra live do dia 14 de abril de 2020, o então secretário de Estado de Saúde, Elton Zeferino, que estava sentado ao lado do excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva, ao ser questionado acerca do atraso na chegada dos 200 ventiladores pulmonares, disse o secretário de Saúde: bom, nós fizemos uma notificação à empresa. Ela está ainda no prazo legal de resposta. Ela tem até sexta-feira para se manifestar.
E, obviamente, que nós, quanto Estado, estamos trabalhando com as alternativas. Dentre elas, inclusive, uma das alternativas que foi adotada pelo governo foi a própria contratação de um hospital de campanha a ser edificado na região de Itajaí. E estamos trabalhando também com outros fornecedores. Mas neste momento, o momento que nós vivemos no estado de Santa Catarina, a disponibilidade de leitos e UTI para a sociedade catarinense, ela é adequada ao quadro que temos neste momento. Então, é obviamente que é interesse do estado que esse equipamento chegue logo e a empresa, repetindo, ela está dentro do prazo legal para responder à notificação a qual ela recebeu. Fecha aspas. Ou seja, o excelentíssimo senhor governador, no dia 27/3/2020, já demonstrou que tinha conhecimento sobre a aquisição, mediante pagamento antecipado e sem garantias, dos 200 ventiladores pulmonares. No dia 31/3/2020, demonstrou que tinha conhecimento do modelo do ventilador pulmonar, afirmando que era fixo e para utilização em ambiente hospitalar. No dia 11/4/2020, ele mesmo falou que o estado de Santa Catarina estava sofrendo atraso no recebimento dos ventiladores pulmonares. E no dia 14/4/2020, o então secretário de Estado da Saúde, Elton Zeferino, que estava sentado ao seu lado, expôs a situação de atraso no recebimento dos ventiladores pulmonares e informou que notificou a empresa contratada. Até esse momento, ou seja, dia 14/4/2020, o excelentíssimo senhor governador nada fez. Esperou até que, com o fato de ter se tornado público fora do âmbito do governo, mediante o contato do Intercept Brasil com o governo de Santa Catarina, em 22/4/2020, aí sim, então, tomou algumas medidas, tal qual a comunicação da DEIC, do Ministério Público Estadual e da Procuradoria do Estado de Santa Catarina. Aqui, repita-se, apesar de ser inequívoca a ciência do excelentíssimo senhor governador, ao menos desde 11/4/2020, de que havia o atraso na entrega dos ventiladores pulmonares, ele nada fez. As suas ações passaram a existir somente depois que o fato se tornou público, fora do âmbito do governo, ou pelo menos do alto escalão, em 22/4/2020. A propósito dessa publicidade do fato, se confirmou pelo depoimento prestado por Douglas Borba na Comissão Parlamentar de Inquérito, o qual afirmou que, em uma reunião no dia 22/4/2020, na qual estavam presentes o senhor governador Carlos Moisés e o então secretário de Saúde Elton Zeferino, o próprio secretário de Saúde destacou, abre aspas, "Vocês querem problema? Temos um problemão a resolver. O Estado pagou 33 milhões por 200 respiradores e não recebeu os respiradores. O que vamos fazer?" Na sequência, Douglas Borba afirmou que o secretário Elton disse o seguinte: "Até aqui ninguém sabia, mas a partir de agora, um repórter da Intercept fez contato com a Secretaria da Saúde e agora isso vai se tornar público." Fecha aspas. Ou seja, o então secretário Elton Zeferino apontou expressamente que não havia preocupação enquanto ninguém externo ao governo sabia acerca do problema com o recebimento dos ventiladores pulmonares. Somente a partir de quando a questão tornou-se pública, ou seja, pública fora do ambiente externo do governo, é que passou a ser de conhecimento de pessoas externas do governo, passou-se a tomar alguma providência. Além do mais, acerca da letargia do governo em agir diante de inúmeros sinais de que os respiradores pulmonares não chegaram e que não chegariam, há uma outra questão de suma importância, ao meu ver. Na Comissão Parlamentar de Inquérito, foi ouvido o representante da empresa Exomed, Onofre Joaquim Rodrigues Neto, o qual pontuou ser a única empresa com autorização para comercializar no Brasil os produtos da Aeonmed, quais sejam os ventiladores pulmonares da marca adquirida pelo Estado de Santa Catarina. Em seu depoimento, afirmou que esteve em uma reunião no governo de Santa Catarina,
a qual ocorreu em 2 de abril de 2020, na qual estavam presentes Márcia Jeremias Pauli e o então secretário da Saúde adjunto André Mota Ribeiro. Nessa reunião, Onofre Joaquim Rodrigues Neto afirmou que, abre aspas, não tinha nenhum pedido de equipamentos, nem para a Exomed, nem na China. E no dia ele fala 4, no dia 6, depois você verifica que o e-mail é do dia 2, eu enviei um e-mail para a SGA e para o secretário adjunto, tá? Informando que essa empresa não tinha tido contato nenhum, porque eu já havia feito, inclusive, a checagem na China, que essa empresa Veiga Meli não tinha pedido nenhum equipamento. Ou seja, isso 2 de abril de 2020. Paralelamente a toda essa questão, claro, tem seu parecer de arquivamento parcial do inquérito civil do Ministério Público do Estado de Santa Catarina, o qual tratou de eventual prática de ato de improbidade administrativa pelo excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva. Apesar desse parecer apontar a possibilidade de arquivamento em relação ao ora representado, ele pende de homologação pela turma revisora do Conselho Superior do Ministério Público. Ou seja, a questão não está sedimentada no âmbito do Ministério Público Estadual. Ainda, no relatório parcial da Polícia Federal, agora juntado no processo, no qual se destacou que os fatos, abre aspas, são gravíssimos e aviltam o trato da coisa pública, notadamente a saúde pública em tempos de pandemia. Os fatos trazidos à baila constituem ilícito penal grave, fecha aspas. Não obstante, no que trata do excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés, apontou-se não haver indícios da prática de crime por ele. Esse relatório parcial deu substrato à manifestação da Subprocuradora-Geral da República, Lindora Maria Araújo, a qual enfatizou que, abre aspas, na tentativa de elucidar os fatos, não foram aptas a colher elementos que permitam a conclusão suficientemente segura para concluir pela participação do governador nos crimes apurados, razão pela qual o inquérito deve ser arquivado em relação a Carlos Moisés da Silva, fecha aspas. Com base nesse elemento, o ministro Benedito Gonçalves destacou, então, pelo arquivamento, né, pelo Ministério Público Federal, em relação, então, ao governador Carlos Moisés da Silva, não se aplicando o disposto no artigo 28 do Código de Processo Penal. Diante desses elementos, como já apontado em meu voto anterior, as instâncias penal, civil, administrativa e política são independentes. Não há extensão dos efeitos de uma em outra. E ainda que assim não fosse, os fatos que foram investigados pela Polícia Federal, apreciados pela Procuradoria-Geral da República e objeto do inquérito no Supremo Tribunal de Justiça, são o eventual conluio de envolvimento de forma ativa do excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva na fraude em crimes praticados por terceiros na aquisição dos 200 ventiladores pulmonares. E nesta seara política, nessa que estamos agora, o enfoque é totalmente diverso. Aliás, repita-se, aqui não se analisa a prática de crime propriamente dito, mas sim de responsabilidade política. E o foco para tanto é o conhecimento pelo excelentíssimo senhor governador sobre o fato de a contratação dos ventiladores pulmonares estar em descompasso com o permitido pela legislação, ou seja, o pagamento antecipado sem a prestação de garantia. Nesse cenário político, o que se analisa é a governabilidade do representado, o seu trato com a coisa pública e a tomada de cautela ou não para evitar prejuízo ao erário. Diante dos elementos já indicados, a conclusão é a de que o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva não zelou pelo erário, porquanto quedou-se omisso em agir em razão de uma contratação que implicou no dispêndio de mais de 33 milhões de reais, e ciente do fato que implicou em grave prejuízo ao erário, quedou-se silente, esperou e agiu tardiamente.
E o que esperar da autoridade máxima da administração pública estadual na condução do erário, mormente no momento de extrema gravidade, da qual o excelentíssimo senhor governador acompanhava diariamente? Com certeza esperava-se, no mínimo, que as ações tivessem sido em defesa do erário, observando-se o dever de boa administração do patrimônio público, quais sejam o dever de bem zelar pelo erário e de fiscalizar as condutas de seus subordinados. Do conjunto da obra, eminentes julgadores, parafraseando aqui a lição do professor e consultor administrativo austríaco Peter Ferdinand Drucker, diz ele que existe o risco que você não pode jamais correr, e existe o risco que você não pode deixar de correr. Uma pequena escolha equivocada, ainda que por ingenuidade de gestão administrativa, acarretou em uma catástrofe. E aqui, excelências, eu quero frisar também que a ingenuidade, ela não se coaduna com a função da magistratura e sequer se coaduna com a função do gestor maior, o chefe maior do poder executivo de um Estado. Por essas razões, eminentes julgadores e senhor presidente, é que também entendo como meus eminentes julgadores e desembargadores, até agora que se manifestaram, que o senhor governador Carlos Moisés da Silva está, sim, em curso no artigo 11, item 11, da Lei 1079/50, devendo, sim, ser afastado, condenado à perda de seu cargo com inabilitação para o exercício de função pública. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigada.